Insistir em algo que nunca dá certo é como calçar um sapato que não serve mais. Machuca, causa bolhas, às vezes até sangra. Aí você percebe que o melhor é ficar descalço e deixar os pés livres. Às vezes na vida você tem que esquecer o que você quer para começar a entender o que você merece. Deixe totalmente livre a sua vida e o seu coração. Não insista em carregar aqueles que não cabem mais na sua história. Liberte-se do peso de expectativas que não se realizam. Quando você se despoja do que não serve, abre espaço para o novo, para o que realmente importa. Lembre-se de que cada passo dado descalço é uma chance de sentir o chão sob seus pés, de redescobrir sua própria caminhada. A verdadeira liberdade vem da coragem de soltar o que não traz alegria. A vida é breve e merece ser vivida com leveza. Então, escolha o que te faz bem e permita que seu coração e sua alma se expandam, acolhendo apenas o que realmente pertence à sua história.